Projeto Toda a Matemática. Nessa aula a gente vai aprender sobre situações de divisão e como interpretar esse tipo de operação. Bora lá! Fala pessoal, tudo beleza? Eu sou o professor Daniel Pereira e antes da gente ir propriamente para a aula eu quero convidar você aluno, ou mesmo você papai e você mamãe que acompanha seu filho aí nos estudos a conhecer o nosso curso preparatório para ingresso no sexto ano do colégio militar. Matemática e língua portuguesa completas, que vão fazer o seu filho não apenas aprender de verdade essas disciplinas, para conseguir passar em um concurso que é extremamente concorrido, mas também se tornar um aluno de alto nível na escola. Para saber mais informações sobre todas as modalidades de curso que a gente oferece e também sobre os nossos materiais, os links estão aqui embaixo na descrição desse vídeo, beleza? E bora lá então, pessoal. Começando aqui, ó. Vou mudar a cena aqui, colocar aqui, ó. Vamos começar falando aqui sobre as situações de divisão e como que a gente pode entender de um dado do problema que ele se trata de um problema da divisão. Então olha só, situações de divisão aqui, ó. A primeira forma da gente entender que o problema se trata de um problema da divisão é quando ele sugere alguma repartição de algum todo, algum total grande em partes iguais, tá? Então essa é a primeira ideia aí que pode remeter a operação de divisão dentro de um problema. E uma segunda ideia aqui é quantas vezes algo menor Cabe dentro de algo maior, tá bom? Vou mostrar para vocês aqui os dois exemplos. Você vai resolver aí alguns exemplos, né? Mas nesses exemplos, dentre eles, a gente vai ter as duas situações aqui. Que eu vou comentar com vocês, beleza? E vamos lá, aqui então, ó, Seguindo aqui para a questãozinha de número um: problema número um, ó. Para a aula de educação física, a professora Luciana dividiu os alunos em equipes e distribuiu 40 bambolês igualmente entre as equipes. Cada equipe recebeu dois bambolês. Quantas equipes foram formadas para essa aula? Bom, então olha só qual que é a ideia dessa questão. Ó. São 40 bambolês aqui que a professora Luciana tinha. Tinha num primeiro momento e esses 40 bambolês eles foram igualmente divididos entre as equipes. Então, olha só, galera, igualmente divididos traz a ideia de repartição em partes iguais, certo? Então, o que, que eu vou fazer aqui? Eu vou repartir esses 40 bambolês em grupos, grupos de dois bambolês cada. Imagina os 40 bambolês: dois aqui, dois aqui, dois aqui, dois aqui, e vou fazendo aí essa distribuição em partes iguais. Assim, a ideia que vem aqui para gente é a ideia da divisão. Eu vou pegar aqui esse número grande, né? Aquilo que eu quero dividir que são os 40 bambolês. E vou dividi-los aqui em grupos de dois bambolês. E o resultado aqui dessa operação de divisão, ó, pessoal, esse aqui é o operador de divisão, tá? O resultado aqui dessa operação de divisão vai nos trazer a quantidade de grupos. Por que, que vai trazer a quantidade de grupos? Porque pensa comigo, cada dois bambolês corresponde a um grupo. Cada grupo não vai receber dois bambolês, então é como se cada dois bambolês correspondesse a um grupo aqui. Então, a partir do momento que eu faço a divisão do 40 por 2, o resultado dessa divisão vai ser exatamente o que o problema está pedindo, né? A quantidade de grupos ou equipes, né? Que falou equipes, mas vai ser a quantidade de equipes que vão ser formadas, beleza? E aqui, pessoal, a gente não vai armar a continha aqui e muito embora se você já souber fazer, você pode fazer, né? Aqui a gente vai fazer essas operações de maneira mental, apenas pensando um pouco, tá? O que é 40 dividido por 2, galera? 40 dividido por 2 é a ideia da metade. Sempre que a gente divide alguma coisa por 2, eu tô falando em repartir esse todo em partes iguais. Então eu tenho que pensar, para eu dividir 40 por 2, né? quanto vai ter ali para cada lado, né? Se eu pensar dessa forma, para eu conseguir encontrar aí o resultado da divisão. Bom, a metade de 40, eu posso pensar assim, ó. Que número, quando eu somo ele com ele mesmo, vai dar 40. Aí a gente já consegue pensar um pouquinho por estimativa, tentativa, ali, a gente chega nesse resultado rapidamente, na é verdade. 20 mais 20 dá 40, ó. pensa comigo. 5 mais 5 dá 10. 10 mais 10 dá 20. 20 mais 20 dá 40. Opa, achei. Então, o 40, quando eu divido por 2, eu vou ter duas partes aqui de 20 nesse caso, né? 20 aqui, que na situação problema aqui na qual nós temos, ele vai representar aqui o número de equipes, né? Então, eu vou ter aqui 20 equipes, tá bom? Não vou responder aqui, né? Serão formadas 20 equipes. Porém, a gente sabe aí que alguns professores, né? Só professora da escola, se professor da escola talvez exija isso, então você pode escrever aqui, né? Serão formadas 20 equipes. Serão... Reticências aqui, você pode escrever aí, beleza? E bora para questão número 2, Mas antes disso, claro, você não pode esquecer, sabe do que? Sabe do que? De clicar no joinha, clicar no gostei que fica aqui embaixo do player do vídeo. Clica aí para dar aquela fortalecida, ajudar o algoritmo do YouTube a entender esse conteúdo com mais relevante e divulgar ele para mais gente. Já aproveita aí também e clica no botão de inscrever-se. Já aproveita e clica no sininho que fica ali do lado, porque assim sempre que nós postarmos novos conteúdos aqui no canal, você vai ser imediatamente notificado e vai poder vir assisti-lo aí logo na sequência. Vídeo Aí de toda a matemática que a gente está construindo aí ao longo dos próximos meses, próximos anos a gente vai estar tá divulgando vídeos de toda a matemática desde o quarto ano até lá o ensino médio, vídeo aulas aí voltadas para os concursos colégios militares que é alto nível né galerinha que passa no colégio militar tem um nível muito alto então assim fiquem aqui conosco né se inscrevam no canal ative o sininho porque assim sempre que nós postarmos esses novos conteúdos vocês vão poder vir assisti-los aí logo na sequência né? vão ser notificados vão poder ver assisti-los aí logo na sequência a gente quer te ajudar e para isso é só fazer a sua inscrição Aqui então e ativar o sininho, beleza? E bora lá então para a questão número 2, galera. Vamos lá, questão número 2. Veja como a Ariane explicou a Felipe de que maneira ela pensou para obter o resultado de 33 dividido por 3. Isso aqui é uma questão bem legal que aborda aqui, pessoal, uma outra forma da gente pensar na divisão. Vamos ver aqui então ó, o que, que a Ariane pensou aqui. Está aqui o balãozinho dela, né? vou até aproximar aqui para a gente ler melhor. Eu subtraí 3 de 33, depois subtraí 3 do resultado obtido e assim por diante. Fui fazendo subtrações sucessivas até não sobrar nada, ou seja, até chegar no zero, né? Depois, contei quantas vezes subtraí o número 3. Entendi o resultado da divisão e a quantidade de número 3 que você tirou do, de 33 até chegar em zero. Legal. Pessoal, isso aqui é uma outra forma da gente pensar na divisão. Quem assistiu às as aulas anteriores, galera, eu vou deixar aqui, acredito que seja a aula de número 8 aqui no card, se não for, vai ficar a aula correta aqui em cima, depois eu coloco aqui para vocês. Mas quem assistiu aí as aulas anteriores vai se lembrar que a multiplicação também pode ser entendida aí como uma soma de elementos repetidos, né? Isso, isso, isso nas aulas anteriores, não lembro agora se foi a 8, mas vai ficar aqui em cima certinho para vocês. Então, a, a multiplicação também pode ser entendida como uma soma de elementos repetidos. Porém, né, a divisão é a operação inversa da multiplicação e dentro desse contexto, a divisão também pode ser entendida como uma subtração de elementos repetidos, né? Veja, a multiplicação é a soma de elementos repetidos, então, a divisão é uma subtração de elementos repetidos repetidos. E aqui a gente vai construir essa ideia aqui que a Ariane está explicando aqui para o Felipe, tá? Olha só a letra A aqui, ó. Pergunta: O resultado está correto? Justifique a sua resposta. Vamos ver aqui o que que aconteceu. Então, o que que a Ariane fez, pessoal? Olha só, acompanha aqui com o Prof. Ela pegou 33 e subtraiu 3 aqui. O resultado disso aqui vai ser igual a 30. 33 menos 3 dá 30. Número pequeno, dá para fazer de cabeça mesmo, né? E aqui, ó, se a gente olhar aqui o que que ela falou depois, ó, é aqui é subtrair 3 de 33, depois subtrair 3 do resultado obtido. Ou seja, ela pegou este 30 aqui e subtraiu o 3 dele agora: 30 menos 3 que dá 27. Né? Aí ela pegou esse 27 e assim por diante Ou seja, ela pegou agora o 27 e fez menos 3 que dá 24 E ela foi fazendo essa operação aqui sucessivamente Até não sobrar nada, ou seja, até ela chegar no zero O que ela foi fazendo aqui então, pessoal? Sempre o resultado ela subtraía 3 Veja que isso aqui é uma subtração do mesmo elemento repetidas vezes né? 24 menos 3 aqui dá 21 21 menos 3 aqui dá 18 E assim ela foi embora Vou ganhar um tempinho aqui até a gente chegar lá no zero, tá? E aqui, por fim, né, ela chegou aqui no número 3, e quando ela faz aqui 3 menos 3, isso aqui dá exatamente zero. Ou seja, ela chegou aqui no zero, e agora, para contar qual é, Assim, qual seria o resultado da divisão de 33 dividido por 3? É só ver quantas vezes a subtração por 3 foi feita a partir lá do primeiro número. Vamos contar aqui quantas subtrações foram feitas? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ou seja, a quantidade de vezes que ela precisou tirar o elemento 3 do 33 para chegar em 0 foi igual a 11. Portanto, o resultado dessa divisão, 33 dividido por 3, é igual a 11. Sacou lance? Galera, isso aqui não é tão usual assim, né? É, quando a gente trata de problemas, dificilmente a gente vai precisar fazer a operação dessa forma, ou isso aqui vai nos ajudar a resolver um problema, né? Mas é uma outra forma da gente interpretar a operação de divisão, e é interessante que vocês saibam aí, tá? Então vamos responder aqui agora as questões, né? O resultado está correto? Sim, o resultado está correto. Justifique sua resposta. Vou escrever aqui um textinho breve, tá? Apenas. Falar, porque essa é uma outra forma de se pensar na operação de divisão. Vou escrever aqui. Olha lá minha resposta, então, pessoal, sim, pois essa é outra forma de se pensar ou interpretar a operação de divisão. Uma subtração de elementos repetidos até chegar no zero aqui, beleza? Agora a letra B. Ó. Qual foi o resultado encontrado por Ariane nessa divisão? Bom, a gente já fez a contagem ali anteriormente, né? O 3 precisou ser subtraído 11 vezes do 33 para chegar no zero. Então, o resultado aqui é igual a 11, né? Quem já está manjando aí das operações de divisão, se vocês fizerem de fato, a divisão 33 dividido por 3, vocês vão ver que, de fato, isso aqui dá. 11, né? A gente vai estudar aí o algoritmo da divisão nas próximas aulas, tá bom, pessoal? Mas o resultado aqui de fato da 11, confia no prof que eu não passaria algo errado ou absurdo aqui para vocês. O resultado está correto, beleza, pessoal? E bora lá aqui para nossa última questãozinha aqui, né, para abordar é, a outra forma aqui de a gente conseguir entender que o problema está pedindo uma operação de divisão. Dá uma olhada lá, questão de número 3. Leia o que a Alice está dizendo e responda a questão. Todos os dias leio 20 páginas deste livro, tá? Ela tá com o livrinho na mão aqui, Alice, né? E seguindo, o livro tem 100 páginas. Em quantos dias a Alice consegue ler esse livro inteiro? Pessoal, é possível interpretar essa questão de uma outra forma, diferente dessa que eu vou abordar aqui, mas o que eu quero é exatamente utilizar aquele raciocínio, né? A segunda forma da gente interpretar problemas de divisão, que eu mostrei para vocês lá no comecinho, que é pensar quantas vezes algo menor. Cabe dentro de algo maior, tá? Dá pra pensar de outra forma aqui, mas aqui eu quero pensar dessa forma para mostrar para vocês a ideia, tá bom? Pessoal, pensa aqui comigo, ó. Todos os dias, vou até aproximar aqui, ó. Todos os dias, a Alice falou que lê 20, dias, é, é, 20 páginas deste livro. Se cada dia a Alice lê 20 páginas desse livro, eu posso pensar nessas 20 páginas aqui como sendo um dia. Né? Por quê? Porque em um dia ela está lendo 20 páginas, então cada 20 páginas corresponde aqui a um dia. E agora para a gente conseguir interpretar aqui a operação da divisão, eu vou pensar, bom, o livro dela tem no total aqui 100 páginas, não é verdade? Se o livro dela tem aqui no total 100 páginas, a minha missão agora para saber quantos dias ela vai levar para ler esse livro, é conseguir identificar quantas vezes esse 20, cada 20 é um dia, né? Quantas vezes esse 20 cabe aqui dentro do 100, Certo. A resposta dessa pergunta, quantas vezes o 20 cabe dentro do 100, como cada 20 corresponde a um dia, né, de leitura dela, como cada 20 corresponde a um dia, a resposta dessa pergunta vai me trazer a quantidade de dias que ela vai levar para ler esse livro. Então, eu tenho basicamente que dividir o 100 por 5. Novamente explicando de novo, eu quero saber quantas vezes o 20 cabe aqui dentro do 100. A resposta dessa pergunta, né? Quantas vezes o 20 cabe dentro do 100? Vai me trazer aí quantos dias ela vai levar para ler esse livro? Uma vez que cada 20 dias corresponde, a, desculpa, uma vez que cada 20 páginas corresponde a um dia, tá bom? Então, simplesmente 100, né? Que é o número grande, dividido por 20. E a resposta disso aqui vai me dar a quantidade de dias. E agora vamos pensar, pessoal: 100 dividido por 20. Como é que eu faço essa conta aqui? Bom, eu posso começar a contar a partir do 20, né? Quantas vezes eu tenho que ir fazendo a soma dos 20 até chegar no 100, tá bom? Como assim, professor? Olha só: eu quero pegar o 100 e dividir em cinco partes iguais, né? Quantas vezes eu vou ter o 20 aqui, então, pessoal? Ou eu posso até utilizar a estratégia ali do exercício do número 2, né? Que é pegar o 100 e ir subtraindo 20, 20, 20 e ir tirando, né, 20 unidades do 100 até chegar em zero. Essa também é uma possibilidade, né? Uma vez que eu não quero propositalmente montar a continha aqui com vocês, porque a gente vai ver isso logo nas próximas aulas, tá bom? Mas se a gente pensar quantas vezes eu tenho que ter o 20 para chegar no 100. Esse é o resultado de 100 dividido por 20, né? Só pensar comigo, ó. 20, uma vez. 20, duas vezes 40. 20 mais 20, 40. É só contar de 20 em 20, né? Mais 20, 60, ó. Aqui eu tenho três vezes. Mais 20 aqui, 80. 20, 40, 60, 80. Mais 20 dá 100. Opa, 5, né? Então, o 20 vai caber aqui dentro do 100 5 vezes. Portanto, ela vai precisar de cinco dias para fazer essa leitura, tá bom? E vou até colocar aqui, né, outra forma aqui que a gente teria para fazer essa conta, que seria igualmente a técnica que eu ensinei para vocês ali na questão de número 2, né? Ó, 100 menos 20 dá 80. Tirei o 20 uma vez, né? Cheguei em 80. Agora, 80 menos 20 dá 60. Agora, 60 menos 20, isso aqui dá 40. E vou tirando 20 até chegar no zero, ó. 40 menos 20 aqui vai dar 20, né? Certo? 20. Agora faço aqui 20 menos 20 que dá zero. Opa, cheguei aqui no zero. Quantas vezes eu precisei subtrair o 20 do 100 lá para chegar em zero? 1, 2, 3, 4, 5. Exatamente o 5 o aqui que a gente já tinha contado, né? Não vou escrever aqui tudo por extenso, pessoal, mas caso vocês queiram, né? Para deixar a resposta bem completinha aí. Então, a, é, Alice conseguirá ler o seu livro em cinco dias. Quer anotar aí, né? De novo, Alice conseguirá ler seu livro inteiro em cinco dias. Beleza, pessoal? Bom, o que eu tinha pra passar aí pra vocês hoje? Era isso. Só mais uma coisinha antes de sair do vídeo: copie o link aí, manda naquele grupo do WhatsApp de pais, aquele grupo do WhatsApp da escola, copie o link aí. Se você é um aluno aqui que tá aqui estudando comigo, né? Copia o link e manda para aquele seu outro coleguinha que também tá estudando. Se você é um aluno que tá começando o seu estudo aí, né? Que tá se preparando aí de repente para uma provinha do colégio militar, copia o link manda aquele grupo do WhatsApp do cursinho, ajuda a gente aí divulgando o nosso trabalho, compartilhando aqui esse projeto lindo que a gente tá trazendo aqui para vocês, né? Compartilha aí com os outros que a gente sempre vai estar aqui ajudando vocês também, beleza? Por hoje então era isso, valeu, galerinha, nos vemos nos próximos vídeos. Um grande abraço para todos vocês e até lá.